Ah, vai ser uma partida, né, do primeiro contra o segundo, né? E automaticamente decidindo uma liderança na competição, né? Que se a gente fazer um resultado lá positivo, a gente mantém a liderança e se o adversário vier, né, nos vencer, assume a liderança da competição. Então, vai ser um jogo difícil, né? Vamos enfrentar um clima, né, muito mais frio do que aqui, né? Um gramado totalmente diferente do que a gente está habituado a jogar, uma grama totalmente diferente, aquela grama mais antiga, um gramado pesado. Eu acho que a gente vai ter que superar, né, todas essas adversidades que vão vir pela frente. Eu acho que tem que se preparar, temos ainda alguns dias para se preparar, né, para poder fazer um grande jogo e quem sabe aí buscar a primeira vitória, né, fora de casa. Eu acho que nossa equipe vem, pelo que a gente vem jogando, né, fora de casa, a gente acho que está merecendo vencer uma partida fora. Clima frio fora e clima quente dentro, mais ou menos assim. É verdade, acho que, né, dentro de casa a gente tem jogado bem, a gente tem o último jogo, a gente, né, os números falam isso. Infelizmente a bola não entrou, né, mas em termos de atacar, de agredir o adversário, a gente tentou de todas as maneiras. E a equipe adversária se fechou o máximo, a gente sabia que era uma equipe experiente, se fechou o máximo, né, explorando um contra-ataque, uma bola parada, né, e a gente sabia da dificuldade. Então, nesse jogo fora de casa, já vai ser um jogo totalmente diferente, né, a obrigação é da equipe da casa de atacar, né, vão vir, com certeza, estão inflamando a cidade, né, o time deles, pelas notícias que a gente sabe, e a gente tem que estar preparado para fazer um grande jogo e ser também viril nas jogadas, porque a gente sabe como é que é o futebol gaúcho, futebol truncado, um futebol, né, de pegada, e a gente vai ter que estar, né, nesse nível da competição. A gente vai ter que, né, enfrentar os caras de igual para igual, né? Na parte técnica a gente sabe que a nossa equipe tem qualidade, mas a gente vai ter que enfrentar os caras também nas jogadas, né, ali de disputa de bola, né, chegar uma chegada mais firme, né, e tomar cuidado para que ninguém venha a ser expulso também, até porque a gente precisa dos 11 em campo. Ué, no bom momento do time já dá para projetar alguma coisa de segunda fase. Você já conseguiu, talvez, acompanhar um pouco dos outros clubes? É, hoje o Botafogo virtualmente pegaria o Remo, talvez, numa segunda fase. É, já dá para ter uma ideia de como que é o campeonato e do que dá para projetar numa fase mais decisiva? Cara, tem muito jogo pela frente, acho que, né, a gente vai poder ir pensar alguma coisa, acho que da 16ª rodada em diante, né, a gente já pode projetar alguma coisa, até porque a gente vai até lá, até nesse nível aí já vai ter muita coisa definida. Então, por enquanto não dá para definir nada, porque a tabela está muito apertada, está muito justa, né? Se a gente leva um tropeço agora nesse jogo, a gente já pode sair fora do G4, dependendo do resultado das outras equipes. Então tá muito embolado, tá muito, né, eu acho que o grupo de lá sim, né, tá um pouquinho mais distante, o líder, tal, né, acho que só o líder, o restante também tá muito próximo. O nosso grupo não, o nosso grupo é um grupo muito forte, né, um grupo muito disputado, e os números mostram isso na competição, na tabela. Então a gente tem que procurar vencer, se distanciar o mais rápido, né, ali do quinto lugar, né, para que a gente fique, para que chegue no final ali, né, do segundo turno, a gente já esteja com a nossa classificação, e aí projetar, né, um mata-mata. E a gente sabe que mata-mata é difícil, e vamos pegar equipes difíceis, né, do lado da outra tabela, né, do norte e nordeste. Então a gente tem que se preparar, mas o foco agora é terminar esse primeiro turno bem e começar o segundo turno bem também, para que a gente possa conquistar o nosso objetivo, que é a classificação. Edno, boa tarde. Praticamente o Botafogo teve que se readequar na última partida em função das ausências. Voltam, né? Tem alguns retornos aí, pelo menos dois, e mais uma ausência nova, a do Cancian.
Você entende, para jogar fora de casa, o Botafogo vai ter que se readaptar ou dá para manter aquela filosofia tática desde o início do campeonato? Não, acho que a gente, né, a gente vai ter que se readaptar, vai ter que, né, todos os jogadores que estão aqui têm condição de jogar, né, o nosso elenco é um elenco que está aí chegando mais jogadores para reforçar, né, mas infelizmente a gente sofreu nesse último jogo, né, com a ausência do Moraes, do Vitinho, do Gelli, né, desses jogadores, né, do próprio Wesley, que está fora, né? Não que os outros não tenham condição, né? Acho que pegou todo mundo de surpresa, né? Claro que os meninos estão trabalhando para dar o melhor, né? Mas o ritmo não é o mesmo, né? O entrosamento não é o mesmo, então não que eles não tenham condição. Se eles tiverem uma sequência de jogos, automaticamente a equipe vai jogar da mesma forma que vinha jogando com os 11 atletas, né? Eu acho que, né, a gente torce para que a gente venha se entrosar o mais rápido, né, esses jogadores que estão entrando, para que a equipe fique forte. Eu acho que a equipe ela ficou forte, né? Acho que ela atacou. Se você ver os números, ela atacou, ela agrediu o Tombense, né? Mas o ritmo não era o mesmo, né? O ritmo não era o mesmo, a condição física, até porque alguns sentem, né? Vão sentir, o caso do Rondinelli, o caso dos meninos que entraram, né? Não porque não estão preparados fisicamente, é porque o atleta sabe, o atleta pode treinar o ano inteiro. Quando aparece a oportunidade, o primeiro jogo dele, ele abafa, ele sente, é diferente. O jogo é diferente de treinamento, né? Então, por isso que todos os atletas têm que ter sequência, para poder manter um ritmo alto, né? Uma intensidade alta, porque o jogo exige isso, né? Mas acho que está todo mundo de parabéns, aqueles que entraram, né? Acho que deram conta do recado. E é isso aí, eu acho que uma equipe que quer chegar, ela tem que ter um elenco forte e precisa de todos, né? E todos têm que estar preparados para todas as situações e as oportunidades vão surgir na hora certa. Essas adversidades que vocês vão enfrentar jogando, que já foi falado, né? Com frio, campo pesado, enfim, prevalece esse tipo de jogo? Fora o desejo de vencer a primeira partida fora de casa, prevalece no escalonamento percentual mais a vontade ou mais a inteligência? Eu acho que mais é na inteligência, né? Eu acho que tem que ter inteligência para jogar, tem que ter inteligência, tem que ter sabedoria. Eu acho que o grupo está tendo essa inteligência, sabedoria, né? Maturidade. A gente, né, até tinha conversado antes do jogo, se a gente não ganhasse, a gente também não perderia, né? Então, acho que a gente mantém a nossa invencibilidade dentro de casa, não perdemos ainda. Né, os tropeços eles vão vir, é natural um tropeço uma hora vir. Né? Nossa equipe não é imbatível, nossa equipe não é o Barcelona, não é o Real Madrid. Aqui é uma equipe de, né, de atletas, é um grupo que todo mundo está querendo, todo mundo está tentando se ajudar. E, né, eu acho que esse é o pensamento para que a gente venha conquistar a nossa classificação e permanecer no G4 o tempo todo. Essa vitória vai acontecer? Tem que acontecer, né? Eu acho que a gente vai em busca disso para que a gente possa conquistar a nossa primeira vitória.